e vai ficar mais escuro. O vinho do Porto de Tinto pode ser um tawny, que envelhece na madeira, ou pode ser um ruby, que envelhece na garrafa. Este ano zero é o ano em que colhemos as uvas. Ao fim de 3 anos encontramos um tawny, ao fim de 7 encontramos no mercado um reserva, depois temos o 10, o 20, o 30, 40 anos ou mais. E a cor vai ficando mais clara. O rubi, nós chamamos do rubi porque preserva a cor da pedra preciosa do rubi. Ele vai se alterar ligeiramente, mas não vai mudar muito da cor dos frutos vermelhos. Nós costumamos dizer que o rubi é como esmagar as uvas diretamente para a garrafa. É um vinho que vai envelhecer na garrafa. O tawny e o branco envelhecem na madeira. Portanto, o vinho melhora, as cores alteram-se, o sabor é completamente diferente e nós temos aqui os aromas. Podem experimentar os aromas do vinho.